alinhado, alinhado, alinhado aí, ó. Ó, vamos ver. Nossa, é monstro. É um bitelão. Ó. Menino. Não escapa não, não escapa não. Ele vai tentar cortar. Fala pessoal, estamos chegando agora no estaleiro, ó. Ó a linhada lá. Tem peixe. Tem peixe, pessoal, tem peixe. Vou pegar esse passadorzão aqui mesmo, ó. Vou pegar esse passadorzão aqui. Vamos descer isso aqui lá. Vamos lá pegar, vamos lá pegar. Vamos lá pegar, é pacuzão, é pacuzão. É pacuzão, é pacuzão. Tomara que seja bitelo. Tomara que seja um monstrão. Vou deixar aqui, ó. Ó, ó, ó alinhado, alinhado, alinhado aí, ó. Ó, vamos ver. Nossa, é monstro. É um bitelão. Ó. Menino. Não escapa não, não escapa não. Ele vai tentar correr aqui de baixo. Olha, nossa senhora. É um monstro. Neném. Ai, que vilão. Ah, isso é bom, hein? Já começar o dia assim é bom demais. Hã? Rapaz do céu. Coisa linda, hein? Ê, linhadinha matadeira. já começamos bem, hein? Começamos bem, gente. Começamos bem o dia. Pacuzão aí dos seus 5 quilos. Ixi. Ó. Opa. Vamos precisar do alicate pra tirar, viu? Vamos precisar do alicate pra tirar. Subir lá, gente. Pegar o alicate pra tirar esse peixe. Biteludo, hein, mano. Que jegue. Bicho grande mesmo. Bicho grande. Peixe grande. Peixe grande. Aqui no estaleiro. Por aqui assim. Vou pegar o tripé pra gente fazer uma foto, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tá perigoso descer aqui, hein? Aí, pessoal. Ó. Vamos colocar vocês aqui assim, ó. Assim. Deixa eu pôr vocês aqui. Eles não ligam não, tá chacoalhando aí, hein? O Brunão tá tremendo. Aí, ó. Assim, ó. Vamos baixar um pouco, né? Ó. Baixamos aí. Coisa linda, né? Aí, pessoal. Peixão, hein? Peixão, peixão, peixão. Peixe bom. Aí não é balança? É balança. Fazer uma tomada aqui de outro lugar agora, sim. Fazer uma foto. Que manda é a foto, né? Não, é. Agora pegar uma aqui de ultra wide, escapar não tem problema. Peixão, gente. Vamos ver aqui. Ó, aqui tá marcando 6. É, mas
mas é por aí mesmo. 6 quilos?
Ai, mano.